Sejam todos bem-vindos ao canal Mental Business. De forma direta, vou apresentar três hábitos que vão te enriquecer e têm mudado a minha vida dia a dia. O primeiro hábito é você se imaginar onde você gostaria de estar daqui a um tempo. Ter uma estratégia para alcançar uma determinada situação futura. Porque o fato de você imaginar todos os dias onde você gostaria de estar daqui a um tempo vai te motivar de forma clara a viver e seguir as coisas, porque você sabe para onde vai. Se seu objetivo é mesmo enriquecer, você deve se imaginar estando em locais que você sabe que com seu salário você não pode estar. Você deve imaginar algo divino, algo anormal para seu ambiente de hoje. Sei que se imaginar bem grande no futuro é algo que a maioria não faz, mas isso vai fazer toda a diferença e faz toda a diferença para a nossa vida. E essa estratégia é usada não só no âmbito financeiro, tanto no âmbito espiritual, tanto no âmbito familiar. Você deve se imaginar como é que você gostaria que sua família estivesse daqui a um determinado tempo. O segundo hábito é gostar de estar próximo de pessoas que criam conversas sobre dinheiro, sobre prosperidade. Pessoas que ambicionam ter dinheiro e fazem algo para dar. Pessoas que produzem, pessoas que trabalham. Acredito que você tenha pelo menos uma amizade que tenha esse tipo de conversa. Investir nesse tipo de amizade vai, de certo modo, mudar a sua vida. Falar sobre dinheiro não é perguntar por que que o outro gasta dinheiro com determinada coisa. Falar sobre dinheiro e prosperidade é perguntar o que falta para sermos mais felizes, o que falta para termos algo melhor, para sermos pessoas melhores, o que falta para conseguirmos ser um milionário, o que falta para alcançarmos aquele carro, aquela casa e o que eu posso fazer para dar. O terceiro hábito é se organizar e evitar a procrastinação, ou seja, evitar deixar as coisas para depois. Procure sempre se organizar e não deixar as coisas para depois. Procurar sempre se organizar e não deixar as coisas para depois é algo que pode ser um bocadinho difícil no início, mas esse hábito pode mudar a sua vida. Pensar e programar como você gostaria de agir, o que você gostaria de fazer, faz toda a diferença. Isso possibilita também que você fique mais motivado ao conseguir realizar aquelas coisas que você programou e anotou. Baixe um aplicativo qualquer, um notebook, e comece a anotar as coisas. Isso já vai mudar o seu comportamento. Você não precisa ter um planejador financeiro para mudar de comportamento. Não precisa ter um consultor de investimento para melhorar o seu negócio. Você só tem que se organizar. Se organize. Pois essa organização vai te fazer perceber com que você gasta dinheiro. E isso pode, de um certo modo, te trazer certos arrependimentos, porque você vai perceber que talvez tenha uma determinada dívida que até hoje você está a pagar, mas o objetivo daquela dívida talvez era simplesmente curtição. E isso não está a melhorar nada na sua vida, simplesmente está a gastar dinheiro para curtições que, na realidade, eu acredito que nem são corrupções como tal. Então, ter uma agenda organizada vai te fazer você perceber o que que você realmente faz com o seu dinheiro. Você vai programar, vai desenhar, vai esquematizar o que que você quer fazer com o teu dinheiro e daqui a 2 meses, 3 meses, você vai perceber que sim, eu fiz isto e isto com o meu dinheiro e é algo que me orgulha. Gostou do vídeo? Inscreva-se no canal. Compartilhe sem se esquecer que uma mente vazia é a oficina do diabo. Ocupa sua mente com esse tipo de conteúdo, com livros e amizades que realmente são valiosas. Até a próxima.